Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dofus e hoje estamos aqui para mais um procurado. Agora é a vez do Rune da dimensão de Shellorion, portanto é um procurado de nível 170, se não estou em erro. Portanto, uma coisa que vocês devem saber logo à partida sobre este procurado é que a partir do turno 2 e no início do turno dele, portanto no início do turno 2, ele irá conjurar um feitiço em que quem estiver a 10 células ou mais dele irá morrer. E portanto, já falando nisto, ele tem uma inteligência fugitiva e como vocês puderam ver, ele foi lá para os quintos. E agora o Panda estava em graves problemas, porque o Panda, como vocês podem ver, está muito mais de 10 células dele. Portanto, eu aqui já mandei toda a gente lá para cima. Usei Pandancube para avançar um pouco. E portanto, isto é a parte perigosa. Se for um mapa grande, é um pouco complicado. Eu vou conseguir resolver. Mas mesmo assim vai ser complicado. Portanto, esse é o primeiro detalhe a saber. No turno 1 não acontece nada, é só a partir do turno 2. Do turno 2 em diante é que ele usa esse tal de feitiço. Ele tem 170 de esquiva de PM. Okay? Portanto, tirar PMs nem sempre é uma boa ideia, porque a maior parte das vezes ele vai esquivar. Portanto, eu dei PMs ali ao Eleotrop. Com o Eleotrop é que vai salvar o jogo. Portanto, aqui eu estou a refletir um pouco como é que eu vou conseguir colocar os personagens a menos de 10 células do Rune. Consegui ainda puxar o Panda mais um bocadinho no último segundo. E agora toda a gente consegue ir para perto do Rune. Isso foi bem jogado, os portais ajudaram nesse sentido. Quanto aos feitiços de ataque, eu tenho um feitiço que empurra e tira PMs, creio que é no corpo a corpo, se não é no corpo a corpo é curto alcance. Portanto, aqui ainda vou puxar mais o Uno com a fricção da Iop. Portanto, eu usei fricção, ainda vou puxar mais um bocadinho. E depois ele tem aquele feitiço, como vocês puderam ver, a Iop foi para trás quando bateu no Uno. Portanto, esse feitiço ele usa a cada 3 turnos. Portanto, no turno 1, turno 4, turno 7, etc. E pode ser desbufado. Ou seja, quando você bate no Uno, você é empurrado 5 células. Okay? Não sei para que lado é, depende de onde você está, mas a partida será para o lado oposto em que você bate nele. Portanto, aqui eu pensei que era justamente 10 células ainda dava, portanto eu usei ali e o Eno morreu. Portanto, o Eno estava a 10 células do Uno e portanto morreu. Pensei que podia 10, mas afinal não podia. Portanto é 9 no máximo. Você pode estar a 9 células do Uno no máximo. 10 já morre. Portanto aqui vou tentar matar ali o castanho primeiro, aquele monstro castanho. Vou já bater nele. Portanto estes monstros aqui de Xelorium batem em função da... Enfim, têm um efeito em função da sua vida restante. Portanto, se estiverem acima de 50% da sua vida, quando você bate nele acontece qualquer coisa. Quando você bate e ele está abaixo da vida dos 50% acontece outra coisa. Portanto, neste caso o 33, quando você bate nele e está acima de 50%, ele ganha 1 PM. Quando está abaixo, cada ataque feito dá-lhe 400 de vida durante 2 turnos. Aquele que eu matei agora, quando você bate ele está acima de 50%. Basicamente o seu personagem é puxado até ele, acho que é 3 células no máximo. E se estiver abaixo de 3 células, se estiver abaixo de 50%, dá-lhe críticos quando você bate nele. Depois o Uno, já disse quase tudo, os feitiços de ataque. Portanto, ele só tem 2 feitiços, um que empurra e outro que empurra e tira PMs. E depois é sobretudo levar algumas classes que deem para desbufar, assim os vossos personagens não são empurrados. Outra coisa que é preciso saber é quando você bate no Uno, ele ganha PM, ok? Portanto, isso é válido para sempre. Portanto, aqui os portais estão muito bem posicionados, porque mesmo que o Uno fuja, eu consigo, ou com o Panda empurrá-lo, ou então se ele fugir para o outro lado do mapa, eu conseguir ir pelo portal e ficar perto dele. Portanto, o Uno que já vai morrer neste turno, creio eu, bem. Portanto, não foi nada mal. Vou bater aqui. O bónus do portal é a potência cíclica, ou seja, por cada turno até o turno 5. Portanto, no turno 5 irei bater o dobro do dano, melhor dizendo, é 25% a cada turno, a partir do turno 2. Portanto, o 2 tenho 25%, o 3 tenho 50%, o 4 75% e o 5º tenho, bato o dobro. Já puderam ver que o Eleotrop bateu bastante. Fui batendo aqui no Uno. Foi um blefe de 1300. Ele também começou com 50% de vida a mais, não é? Por causa do bónus do portal. Creio que... eu não estava ainda preparado para matar, eu queria matá-lo com a cólera, mas afinal ele vai morrer antes disso. Usei ali um sopro. Eu coloquei ali o portal do Eleotrop para o 33, se não conseguir colar só o Eleotrop. Usei altruísta. Portanto fui lá para baixo, sempre a uma distância menor que 10 do Rune. Aqui usei uma punitiva. Já bateu bastante. Creio que vou atacar duas vezes. Vou dar tiro poderoso a Iop. Exato, vou dar tiro poderoso a Iop. Para ela bater bastante. Aqui ele empurrou, bateu e vai fugir, portanto ele tem uma inteligência fugitiva. Se ele puder fugir de vocês é isso que ele vai fazer. Aqui já bati bastante nele. Coloquei ali um Pandancube que vai ser bastante útil. Bloqueou ali o Sr. 33. Foi ali a Yop, creio que ainda vou mandar ali um Guten, não deu crítico, mas bateu bastante. Nesta luta não falhei o posicionamento dos portais. O Eleotrop vai bater bastante. Vai bater por 3 PAs, acho que vai bater 2000. Exatamente, 2000 numa afronta. E uma chacota a bater 2430. Imaginem se fosse a Iop. A Iop acho que nem vai chegar a bater nele. Por acaso gostava de ter visto o dano, quanto é que ela iria bater. Mas isso vocês vão ver no próximo vídeo, que será o do outro procurado aqui de Xelorium, o de nível 200. Em que ela teve a oportunidade de mostrar realmente o seu potencial. Portanto aqui eu vou aguardar pela cola. Para matar o 33 de uma só vez. Dei ali um buffzinho. E a luta já está a acabar. Portanto é isso, não sei quantos doplões isto dá, provavelmente uns 1000 e qualquer coisa, 1500, o que não é nada mal para quem tem uma team. Já me faltam pouquíssimos procurados, falta-me só lutar, porque gravar, já tenho gravado o de Xelorium, o Cegonha, ou Sekonga, ou lá como é que se chama. Mas matar ainda falta-me o Mechamute e o Estorvo, de Frigas 3. Portanto dois procurados um pouco complicadinhos. Pelo menos o Mechamute é complicado, o outro não conheço. Portanto estamos no turno 5, é o turno full boost, estamos com o dobro do dano por causa da potência cíclica. E ainda se usássemos os portais ainda tínhamos o dobro, ou seja, batíamos imenso. Mas não vai ser preciso os portais, eu vou bater simplesmente no monstro. Portanto, já estamos a chegar ao fim, não consegui matar o Sr. Pandabasta. Acho que o Eleotrop vai matar. Eu era para colocar um portal, mas eu não tinha alcance para colocar o portal mesmo à frente dele. Portanto, acabei por fazer uma coisa um pouco estranha. Portanto, já vou matar na cólera. Por isso, espero que tenham gostado deste vídeo. Deixa like então se gostou. Então, estamos a chegar ao fim. Já dei PM e a Iop vai usar a cólera. Portanto é isso pessoal, espero que tenham gostado deste vídeo. Não, aliás não é a Iop que vai matar. Porque eu esperei para curar a vida toda. Até a Annie ainda vai curar, exato, a Annie ainda vai curar, não pode usar altruísta, mas vai aproveitar para curar. É a crack que vai finalizar, portanto é isso pessoal, espero que tenham gostado. Portanto encontramos para o próximo vídeo, que será portanto o procurado. Então até à próxima. Falou!